Opa, beleza galerinha, tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano, chegando para trazer mais um vídeo de localizações diárias do evento dos traficantes Ganvan e baú do naufrágio para hoje, tá? Dia 4 de março de 2024. E hoje galera, já vamos começar aqui com a primeira localização, que tá bem aqui pertinho de onde eu já comecei aqui o vídeo para ficar mais fácil para vocês, tá? É só vocês se direcionar para cá. Tem essa lojinha aqui embaixo. que isso, mano? Bombeiros aqui. Beleza. Vamos lá, você vai passar por essa lojinha aqui. Aqui tem essa casa aqui do lado aqui, ó, que tem, tá à venda aqui, for sale. Você vai descer aqui nessa lateral, beleza? Descendo aqui no meio, você vai vir aqui embaixo. Esse local já é conhecido aí pela galera que faz, que pega essas localizações, né? Você chega aqui embaixo e esse aqui é o primeiro traficante para data de hoje, beleza? Só você chegar aqui perto dele, interagir com ele e aqui tá o valor dos produtos que ele está comprando, beleza? Esses aqui são os valores. A localização precisa dele aqui no mapa, tá? Eu vou estar mostrando aqui para vocês. Só você abrir aqui o mapa, você vai ver aqui onde que ele está localizado, bem aqui, tá, ok? Então aqui é onde você vai estar encontrando aí esse primeiro traficante, beleza? Então já deixa o likezão aí se você curte as localizações aqui. E vamos já direto aqui, opa, peraí. Vamos aqui direto já para a segunda localização de hoje, tá? Que vai estar localizado um pouquinho distante daqui, mas nada que a gente não chegue lá rapidão, beleza? Então bora lá para a segunda localização. Já o segundo traficante, galerinha, vai estar aqui, ó, próximo a essa loja da Suburban. Ah, opa, passei aqui um pouquinho. Você vai voltar aqui, dá de entrar aqui por essa escada. Mas eu vou entrar aqui pro lado, ali tá a loja da Suburban. Você vai virar aqui, tá? Entrar aqui mais uma vez aqui à direita. À esquerda, aliás, à direita, né? Entrou aqui, ó, aqui tá o segundo traficante. Normalmente uma mulher, que tem aqui uma NPC mulher, tá? Feminina. Você vai chegar aqui, vai interagir com ela. Esse aqui é o valor dos produtos que ela tá pagando pra data de hoje, beleza? No mapa, essa é a localização, tá? Aqui próximo daquela loja da Suburban ali do outro lado da rua. Então tá fácil também essa segunda localização, beleza? E já vamos indo aí então pra terceira localização pra data de hoje. Simbora. Já o terceiro traficante, galerinha, você vai estar encontrando aqui também atrás dessa oficina, tá? Tem uma loja de roupa ali do outro lado, mas tem essa oficina bem aqui, tá? Vindo ali do presídio. Essa aqui é a oficina Los Santos Custom. Só você chegar aqui, esse carinha careca que tá aqui próximo dessa lixeira, esse aqui é o valor das coisas que ele tá pagando pra data de hoje, beleza? Mostrar a localização dele aqui no mapa pra vocês, tá? Ele não tá difícil também, ó. Saindo ali do presídio, você vem direto e aqui tá a localização dele bem fácil aqui pra vocês, beleza? Hoje as localizações estão legais, estão bem fáceis, tá? Então não tem mistério. Bora lá pra localização agora da Ganvan pra data de hoje, dia 4 de março. Simbora. Já a localização da Ganvan, galera, tá aqui indo pra Paleto, tá aqui atrás desse clube dos motoqueiros. Você vai entrar aqui, ó, vai passar aqui pro fundo. Tomar cuidado que às vezes aqui também dá disputa de gangue, né? Mas fora isso, tudo 100%. Ali está a Ganvan. Deixa eu descer aqui e vamos lá ver as armas. Lembrando que as armas, elas trocam todas as quinta-feiras. É atualizada as armas da Ganvan de armas, beleza? Hoje está aqui o pé de cabra e essas outras armas que eu tô mostrando aqui para vocês, beleza? Então tá fácil, tá fácil. Se você não tem um finalizador, essa é a hora, né? De comprar ali com o carequinho. E abrindo aqui o mapa, aqui tá a localização certinha para vocês aqui no Norte Chumash. Você vai estar encontrando ele bem aqui, ó, atrás desse barzinho aqui do motoqueiro, beleza? Então galera, deixa o likezão e bora agora pra localização aí da... Pera aí, deixa eu só ver se eu tenho colete, mano. Ah, tá, beleza, tô cheio. Porque aqui, mano, o colete é mais barato, né? Que é $450, mano, enquanto que na munição é 500. Mas vamos lá então pra localização aí do baú do naufrágio pra data de hoje, simbora. Já o baú do naufrágio, galera, ele tá um pouquinho distante, tá? No meio difícil que você chega lá de carro, de moto. Então eu vou parar aqui nesse bar aqui na rodovia, tá? Essa rodovia aqui também indo pra Paleto, pelo outro lado, né? Tem esse bar aqui. Esse bar não, nessa conveniência. Vou chamar aqui meu Sparrow aqui do Cossack. Caso você tenha ele, senão você vai ter que subir essa montanha toda aqui, né? Ó, já saiu aqui meu Sparrow. Ele é mais fácil, mano, quando você tem um helicóptero, um trem que voa, mano. É bem mais prático, né? Ó, você vai se pegar. Eu tô saindo daqui, desse local. Vou subir aqui, deixa eu só decolar aqui pra mostrar pra vocês. Ele tá atrás dessa montanha grande que tem aqui. Dá de carro? Até dá. De moto também dá. Mas é claro que se você tiver um veículo que voa, é bem mais prático, né? Lembrando também que esse baú do naufrágio, galera, ele te dá todos os dias $25 mil, beleza? $25 mil, além de 2.500 de RP, tá? Ó, ele tá ali embaixo. Bem aqui nessa, tipo, nessa prainha aqui, nessa entradinha aqui do mar que ele dá aqui, ó.
do Oceano Pacífico. Você vai descer aqui, ó, já tá vendo ele ali, ó. Tá bem aqui atrás dessa pedra ali, ó. Já deu de ver ele, tá? Agora é só a gente descer aqui e pousar, tá? Se você viesse de carro também, é possível chegar aqui de carro. Mas é claro que de helicóptero ou veículo que voa é mais prático, né? O Presto MK2 mesmo, então é uma maravilha. Chegando aqui, você vai vir aqui e tá aqui já. Ele tá fácil, né? Tá um pouco aqui na água, mas não tá difícil. Esse aqui é o baú, tá? E é só você coletar ele aí. Você tá pegando aí seus 25.000 e 2.500 de RP. Lembrando que quando você coletar 7 baús desses, você desbloqueia o traje da fronteira, que é aquela roupa do pirata. Aqui, galera, tá a localização precisa dele no mapa, como eu disse, ó, bem aqui, tá? Se você vier dali, ó, ali tá onde tá o meu carro ali, vocês viram, né? Então, deixa o likezão aí, tá? Beleza, galera, vamos lá, então. Eu agradeço de coração a galera que tá passando aqui no vídeo e, é claro, vou ficar por aqui até amanhã. Amanhã tem mais localizações aqui pra vocês, beleza? Deixa o likezão, tamo junto, é nóis, fiquem todos com Deus, valeu, fui!